seguindo a Jesus Cristo. Nesse caminho eu não desisto, estou seguindo a Jesus Cristo. Atrás não volto, não volto não. Atrás o mundo, Jesus à frente. Jesus é o guia onipotente. Atrás o mundo, Jesus à frente. Atrás não volto, não volto não. E para Jesus, uma linda salva de palmas. Meus amigos, vamos hoje prestar atenção naquilo que Deus está nos ministrando esses dias, fazendo a gente entender a vontade dele, e isso é muito importante. No culto anterior eu falei de Pedro e João, que eles tinham orado para aquele paralítico que tinha, que era coxo desde o ventre materno, que não andava, ele passou a andar. A notícia fez Jerusalém ficar cheio de alegria. E eles estavam no templo ali ministrando a palavra. Naquele dia chegou a quase a 5 mil o número dos que creram. A igreja estava crescendo muito. Os sacerdotes vieram com o capitão do templo, os saduceus, prenderam os apóstolos, colocaram na prisão. No outro dia chamaram eles ao concílio e ameaçando-os para que não falasse de Jesus. O Pedro fez um discurso fenomenal. E eles ficaram boquiabertos, mas como é que esse sabe ler se não aprendeu? Aí alguém disse, oh, mas eles estiveram com Jesus. Isso está aqui no versículo 13 de Atos, capítulo 3. Então eles, vendo a ousadia de Pedro e João, e informado de que esses homens eram sem letras e indoutos, nunca tinham aprendido a escrever e a ler, se maravilharam. E tinham conhecimento de que eles haviam estado com Jesus. Isso aqui é uma dica para todos nós. Claro que a educação secular é boa. Eu, se pudesse te dar um conselho, diria, faça pelo menos uma faculdade. É preciso. Quando você faz o curso superior, você tem precisão de pensamento e exatidão de palavras. Isso é muito bom no relacionamento na vida secular. Mas espiritualmente não tem valor, porque a palavra de Deus, ela se revela espiritualmente e não pelo intelecto. Mas não quer dizer que por isso nós cristãos não vamos estudar, vamos. E quando alguém falar, ah, você não estudou, peraí, não estudou o quê? Você está desfazendo da universidade que eu tenho lá um diploma de graduação, mestrado, doutorado e por aí afora, vai? Aí a pessoa fica sem jeito, né? Você então tem o mesmo conhecimento. Mas o importante é quando você tem estado com Jesus. Você até esquece da educação formal e fala com sabedoria de Deus que todas as pessoas são abençoadas. Então eles falaram e eles não sabiam o que fazer. Mas tem outro fato. Versículo 14. E vendo estar com eles, o homem que fora curado não tinha nada que dizer em contrário. A prova... Contra fato no argumento. O homem era conhecido de todo mundo, nunca tinha andado. Vivia ali pedindo esmola, era colocado na porta para pedir esmola. Pedro dá aquela ordem, o homem levanta e é curado, e vão falar o quê agora? Mas veja a maldade dos religiosos. Isso aqui que me apavora, que são capazes de fazer qualquer coisa. Todavia, mandando sair fora do conselho, conferenciaram entre si, dizendo, que havemos de fazer a estes homens? Porque a todos que habitam em Jerusalém, é manifesto que por eles foi feito um sinal notório e não o podemos negar. O que eles deviam fazer? Aceitar Jesus. Pedro, por favor, toma posse do conselho aqui, a gente agora vai ser seu obreiro, nós queremos aprender de Jesus. Porque ele era o prometido da Bíblia. Ele nunca falou nada errado, nunca fez nada errado, nunca perdeu uma oração. Quer dizer, era a prova completa que Jesus era enviado de Deus. Mas a cegueira deles impediu com que muita gente fosse salva. É como muitas vezes nós sabemos que Deus tem uma missão para nós, ele falou claramente e nós não fazemos. Por não fazermos, estarmos em rebeldia, Deus não pode operar o que gostaria, o que quer operar através da gente.
E aí, o que, que vai acontecer? Nós não vamos crescer, nós não vamos prosperar, nós não vamos ter saúde, vitórias, e os nossos familiares não vão ser também assim influenciados para vir a Cristo pelo nosso sucesso. Ah, nada, papai disse que esse negócio não é bem assim não. Eu conheço casos assim, família toda destruída, não tem sucesso, porque o chefe da casa desmerece a obra de Deus e fala besteira. E não vê que aconteceu isso. Claro que e vai acontecer muito mais se não se converter, mas não é castigo de Deus, não. É que o demônio que o engana quer que ele continue no engano, porque a porta está aberta para ele. Quando a pessoa para e fala, não, espera aí, eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Meu irmão, essa pessoa tem a visão de Deus e não tem outra visão que mude o coração dela, não. Eu conheci o melhor de Deus. É como se a pessoa estivesse numa universidade, quando ela não está vendo essa visão, e querendo voltar para uma escola para aprender a fazer máquina de escrever elétrica. Já passou o tempo. Ah, mas era bom. Era menos trabalhoso, só tocar na tecla. Mas no computador não tem nem capacidade, quer dizer, mas a pessoa não vê isso. Aí, que eles fizeram? Mas para que não se divulgue, versículo 17, mas entre o povo, ameacemo-los para que não fale mais nesse nome a homem algum. Que culpa essas pessoas vão ter no dia do juízo? Ameaçar os discípulos para não falar mais no nome de Jesus para homem algum. Vão parar com isso, eles vão ter medo. Quem é de Deus não tem medo, pessoal? Quem é de Deus enfrenta qualquer batalha e vence. Veja, chamando, vão ver a resposta daqui a pouquinho. E chamando-os, disseram-lhe que absolutamente não falassem, nem ensinassem no nome de Jesus. Respondendo, porém, Pedro e João lhes disseram, julgai vós se é justo diante de Deus ouvir-vos antes a vós do que a Deus, porque não podemos deixar de falar do que temos visto e ouvido. Meu irmãozinho, não deixe, ainda que amanhã mude as coisas, e tomara Deus que nunca mude, que o país está aprendendo a andar no caminho da verdade. Hoje já somos 35% que estamos na linha do Evangelho, fora os que estão entrando, que a porta está chegando muita gente, breve seremos a maioria, e nós queríamos que o diabo não tivesse nenhum brasileiro para com ele no inferno, que todo mundo fosse salvo, e todas as nações também. E Deus está fazendo um trabalho lindo. Nós estamos aqui hoje, lá do outro lado do mundo, está o meu filho Davi na Indonésia, pregando a palavra de Deus, e Deus operando poderosamente. Acabou de falar comigo que o último culto foi uma série de pessoas curadas da coluna. E quem é curado e quem vê a cura nunca mais esquece. Não, eu vi. Tenho visto e ouvido. Eu vi. Eu ouvi a pessoa contar e vi que era verdade. Nunca mais esquece. Glória a Deus por isso, em nome de Jesus. No último culto eu falei da filha da pastora Yara. A Yara é a nossa filhinha que se converteu aos 15 anos. Aí casou-se com um pastor nosso, a gente mandou ela para a Europa, passou 10 ou 12 anos lá, essa filha nasceu em Portugal, aí voltou, trabalha comigo no Fala Amigo, final de semana ela faz campanhas pelo Brasil, mas só que agora ela está esperando um neném, depois de 14 anos. E até ela não sabia, ela veio trazer a inscrição de patrocinadores, nossa TV, e eu fui orar para as pessoas, Deus abençoa, Pai, abençoa também esse casal, Yara, Israel, a Brenda. E o dia que a Brenda for chegar o tempo dela casar, só dá uma pessoa para ela, e ela estava junto. Eu pensando que ela tem 14 anos, e orando ali. E eu senti de Deus uma coisa, Pai, abençoa o novo membro da família. Aí, mas eu falei, nem prestei atenção. Ela saiu, a Malu estava com ela assim, disse, você ouviu? Ouvi, vão para a farmácia. Fizeram o teste depois de 14 anos, sem tomar remédio. 14 anos que ela queria, veio. Aí ela não está podendo viajar. Né? Aí ela diz, missionário, eu estou tão triste, lá em Açailândia, Imperatriz, eu vou ter 7 reuniões. Eu falei, ô Brenda, você está com quantos anos? 16, eu falei, já? Não era 14? Não, mas tem 2 anos, né, missionário. Se é de Jesus, sou.
Quando você foi batizado com o Espírito Santo? 2013. Então você vai substituir sua mãe. Eu? Você. Tá bom, eu vou. E está fazendo trabalho lá. Tem aí as fotos aí? Olha a Brenda lá pregando, né? Lá em Imperatriz. Tem mais ou só essa só? Só essa. Apesar que eu pedi para mandar umas outras para ela, ainda não chegou ainda. Ah, não chegou. Está lá ela pregando. Tem mais? Ó. Quer mais? Ó. E dando recado, pessoal. Que coisa bonita, né, pessoal? Nós não podemos, uma jovem de 16 anos, fazendo a obra no lugar da mãe, nós não podemos deixar de falar daquilo que temos visto e ouvido, porque isso espalha a fé e faz muita gente ser abençoada. Amém? Glória a Deus por isso. Deixa eu chamar agora aqui o testemunho do que aconteceu nessa minha última campanha. Eu preguei na Argentina e deu uma bênção grande. Mas muita gente, a igreja lá tem 1.900 poltronas, quase uma vez e meio que tem aqui, ou um pouquinho mais, um pouco mais, e quase encheu, só a galeria última que não deu gente, mas é um povo grande. Aí fui para Miami para pregar para a nossa igreja, que eu estou com um programa lá meia-noite e está um sucesso. Veja o que aconteceu na igreja dos hispânicos. Aí eu estou falando espanhol ou portunhol, eles vão traduzir a minha voz, então está um pouquinho diferente, mas porque está traduzido também das pessoas. Roda, por favor, o reportagem de Miami. Miami vive um dia de poder e muita unção. O missionário R.R. Soares prega sobre o Deus poderoso que é capaz de mudar vidas. Mas hoje, em nome de Jesus, o forte, o Senhor dos exércitos de Israel, vai entrar em ação e vai libertá-lo. Hoje é seu dia, em nome de Jesus. Amém? Quem acredita que o dia de receber as bênçãos dos céus chegou, leva a vitória para casa. Missionário, eu não podia fechar a mão há 2 anos, mas agora Jesus me curou. Há quanto tempo? 2 anos. 2 anos, e Jesus a curou agora. Aleluia, nosso Deus é grande. Estava com muita dor nos dedos há dias. Há muitos dias. Sim, adormecem e esse dedo, principalmente esse dedo, fica estalando. Não fazia isso? Não. Agora está livre? Sim. Oh, glória a Deus. Qual era seu problema? Tinha uma dor nos ombros, nos cotovelos e os dedos endureciam quando fechava a mão. Endureciam? Endureciam e tinha que puxá-los. Há quanto tempo tem esse problema? Há mais ou menos uns 6 meses. 6 meses. Agora levante os braços. Oh, aleluia. Estava doendo muito a coluna e as costas. Agora está bem? Sim, eu tinha artrite. Provavelmente seu problema estava na coluna e refletia no braço. Jesus está curando tudo para que Amém. Não doa mais. Enquanto o missionário conta quantas pessoas são curadas de nódulos, Deus faz ainda mais. De quem sumiu o caroço? Procure o caroço agora. Onde estava? Se sumiu, levante a mão para dar glória a Deus em nome de Jesus. Sumiu? Levante a mão. Uma pessoa, duas, três, quatro, aleluia. Cinco, seis pessoas, sete, oito, bendito seja Deus. 9 pessoas, tem mais caroço sumindo agora. Hoje é dia de libertação. Irmão, está melhorando? Então ande agora em nome de Jesus. Ande. Pode andar em nome de Jesus. Deixe o andador agora, em nome de Jesus. Pise firme para a glória de Deus. Deus está começando a curá-lo para a glória de Deus. Qual era seu problema, irmão? Eu tinha esclerose múltipla. E agora estou bem. A esclerose múltipla é muito ruim quando o nome de Jesus não está presente. Porque o nome de Jesus é maior e mais poderoso que qualquer esclerose múltipla. Amém? Amém. Então ande mais em nome de Jesus. Esse Deus é tremendo, esse Deus é tremendo, esse Deus é real. Ele salva, ele cura, ele faz maravilhas. Continue andando, começa desse jeito. Com Jesus é assim, vencer, vencer e vencer. Esse Deus é tremendo, né, pessoal? Vamos agora para... Quer aplaudir a Jesus? Aplauda. Nosso Deus é tremendo. Vamos agora para João capítulo 3. Nós estamos aqui estudando a entrevista que Nicodemos teve com Jesus.
Ele foi de noite. Ele era um mestre em Israel, um dos principais. Mas não queria que ninguém o visse. Então foi falar com Jesus, Jesus atende qualquer hora. Aí Jesus o atendeu. E quando ele chegou, chegou bajulando. Jesus disse, homem, se você não nascer, versículo 3, na verdade, ele chegou bajulando no versículo 2, Rabis, bem sabemos que és mestre vindo de Deus, porque ninguém pode fazer sinais que tu faz se Deus não for com ele. Jesus respondeu e disse, na verdade, te digo que aquele que não nascer da água, que não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. Eu tenho ficado muito impressionado com essa palavra, pessoal. Eu tenho milhões de pessoas no país que nos assistem, gente que já recebeu bênção. E o que tem me impressionado é o seguinte, se você não nascer de novo, o que é nascer de novo? É Deus fazer uma obra em você muito maior do que uma experiência de fé. O novo nascimento, ele é a recriação do espírito humano. Nós somos um ser de três partes, somos um espírito, moramos num corpo e temos uma alma. Quando nós ficamos velhinhos ou por um acidente, a pessoa morre, o corpo então perde o espírito, une-se com a alma e sai do corpo. Aí a pessoa não tem mais jeito, 24 horas, se não sepultar, todo mundo vai ter problema. Não tem mais valor, aquilo ali era um invólucro. E a pessoa então vai para o mundo espiritual. Se nasceu de novo, ela vai entrar no reino de Deus. E se não nasceu, não vai entrar. Isso aqui é muito sério. Jesus disse para Nicodemos, que veio elogiando ele, era um religioso, né? Na verdade, te digo que aquele que não nasceu de novo não pode ver o reino de Deus. Não pode. E Jesus não mente, não. Disse-lhe Nicodemos, como pode um homem nascer sendo velho? Porventura pode tornar a entrar no ventre de sua mãe e nascer? Jesus respondeu, na verdade, te digo que aquele que não nascer da água, que é a palavra de Deus, e do Espírito maiúsculo, que é o Espírito Santo, não pode entrar no reino de Deus. Então isso tem me impressionado. Muita gente que é meu patrocinador, que está na igreja, que já foi curado, como esse homem lá da esclerose múltipla e outras coisas mais, se não nascer de novo, não vai entrar no reino de Deus. Vai ficar fora. Mas não tem um caso, não. Ele disse, aquele que não nascer de novo. Então tem que ter essa obra de Deus. O que é o novo nascimento? Você aceita Jesus e Deus muda o seu ser. Você torna-se outra pessoa. Uma pessoa mais centrada, mais calma. Uma pessoa que busca a Deus, que tem desejo. E aí a Bíblia diz, se alguém está em Cristo, nasceu de novo, nova criatura é. As coisas velhas passaram. E tudo se fez novo, é uma nova vida. Nesse momento você é justificado, inocentado, perdoado e você então passa a ser uma nova criatura. O espírito não é curado, não é melhorado, transformado, ele é recriado, refeito. Jeremias entendeu o que aconteceu ali, Ezequiel entendeu, Jeremias e a Bíblia fala que o oleiro estava fazendo o vaso. E o vaso rachou, não ficou bom. Ele jogou no meio, ele amassou tudo de novo e refez. É o que Deus faz com a gente. Nós somos refeitos em Cristo Jesus. Aí nós não temos culpa dos pecados de anteriormente. Mas somos notificados a andarmos com Deus para Ele poder nos abençoar. O Nicodemo não entendeu, como já li, né? Como pode nascer de novo sendo velho? Faça a pergunta que você quiser a Deus. Ele vai lhe responder. Jesus respondeu e aproveitou e deu uma porção de instruções, que nós já vimos elas aqui. A última foi o versículo 8. O vento assopra onde quer, e ouves a sua voz, mas não sabes de onde vem, nem para onde vai. Assim é todo aquele que é nascido do Espírito. Nicodemos respondeu e disse, como pode ser isso? Outra pergunta, e Jesus aproveita e faz uma porção de revelações. Você pergunta uma coisa a Deus, você se abre, aí ele vem e lhe ensina muitas coisas. A quem tem um interesse, mais lhe será dado. Mas quem não tem, como é que vai dar? Vai jogar fora, e Jesus disse que pérola não se joga para os porcos, é para a pessoa que quer realmente vencer. Aí Jesus disse assim,
Tu és mestre Israel e não sabes isto? Não, não sabia. Porque não é a educação, não é a revelação do entendimento, do intelecto. Você estuda, então isso é isso, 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 isso. Não. É aquilo que você percebe pelo Espírito de Deus. Aí ele diz, na verdade te digo, que nós dizemos o que sabemos e testificamos o que vimos e não aceitais o nosso testemunho. Ele era um dos príncipes da sinagoga, dos grandes no meio dos líderes judaicos, e não estava aceitando. Ele veio bajular Jesus por algum motivo. E Jesus foi claro com ele. Meu irmãozinho, ninguém engana o Senhor Jesus. Boba é a pessoa que pensa que pode fazer alguma coisa, porque Jesus vê tudo. Um dia desse eu estava falando desses programas que existem hoje, quem os tem no seu telefone sabe disso, sobre o trânsito. Você tem o Google, você tem o Google Maps, você tem o Waze, e deve ter outros que eu não conheço. E qualquer lugar do mundo, se você tiver agora, você bater. Eu vou bater aqui agora, lá na Bulgária. Você tem um endereço lá. Como é que eu vou daqui para ali? Ele mostra os caminhos na hora. Você sai, ó, leva tantos minutos e tal. Quer dizer, aquele computador pequenininho vê todo mundo no abrir e fechar de olhos. Mas o computador que criou todas as coisas, que sabe tudo, vê mais. Ele vê até a intenção do coração de todas as pessoas. Quando a pessoa vê esse aparelhinho, que é um aplicativo que você põe no seu telefone, e você, eu, por exemplo, quero um lugar, eu ponho e ponho as rotas. E essa aqui é melhor, então vamos por aqui e chegamos no horário certo. Porque ele vê de lá onde está congestionamento ou não. Deus vê tudo, pessoal. Meu irmãozinho, nós temos que buscar a Deus, temos que estar com Jesus como Pedro esteve, nos render ao Senhor, porque Ele vai abrir as portas do entendimento, até para quem vive do comércio, quem vive de serviços, quem vive de qualquer outro sentido. A pessoa vai entender de qualquer outra profissão, ele vai entender o que tem que fazer para melhorar e vai melhorar sem ter que usar de coisas escusas e sujas que machucam a consciência e depois traz pena para a gente. Então ele disse aqui, nós sabemos, dizemos e o que sabemos e testificamos o que temos visto, o que vimos e não aceitar nosso testemunho. Duas coisas que me chamam a atenção. Nós dizemos o que sabemos, nós temos que saber o que dizer. E só vamos saber por Deus. Aquilo que Deus fala nunca vai ser contraditado, não aquilo que inventamos. Não, Deus falou, isso aqui vai ocorrer. E testificamos o que vimos. Meu irmão, não tem jeito. A gente, quando está na presença de Deus, a gente fala uma coisa e aquela ali passa a acontecer, e a pessoa que ouve diz assim, mas é verdade, eu também senti isso. E Deus então vai nos abençoando. E ele fala mais aqui, preste atenção. Se vos falei de coisas terrestres e não crestes, como crereis se vos falar das celestiais? Oh, meu irmão, isso aqui é um desafio para nós. As coisas terrestres que ele estava falando, o Nicodemos e o grupo dele de sábios, e eram sábios, de acordo com a cultura dos homens, não entendiam. Mas ele disse, eu estou falando dessas coisas aqui que são muito pequenas. Eu tenho condição de falar de coisas celestiais. Como é que vocês vão entender em tudo? Procure Deus. Você vai ser iluminado. Você vai ser feliz. Meu irmãozinho, lá no Provérbios 19, 20, eu tenho um recado que eu procuro desde pequeno confessar essa bênção para que eu seja uma bênção nos meus últimos dias. O que, que diz Provérbios 19, versículo 20? Isso aqui é uma revelação do Senhor. Ouve o conselho que Deus está falando com você, ouça, dê ouvido, assuma. E recebe a correção. Se Deus está lhe corrigindo, esse procedimento não é bom, não é bom. Ouça o conselho e receba a correção. E para quê, missionário? Para que sejas sábio nos teus últimos dias. Tem gente que não é. Dá um trabalho para a família, outros não. Ficam firmes até o último momento.
É bom você ser de Deus. Nós temos um testemunho na nossa família. O meu avô se converteu, foi um dos responsáveis pelo Evangelho entrar na minha região lá, no Espírito Santo. E ele, a família era praticante da palavra, ele avô para o lado paterno, materno não, eles não tinham esse entendimento. E o meu avô, a minha avó, duas vezes ficou muito mal o horário e Deus levantou. E ela buscando a Deus. Aí a tia chegou e disse, mãe, a mangueira estava derrubando as manguinhas pequenininhas. Mãe, que prejuízo, está caindo toda a manga. Disse, ah, minha filha, eu não sou mais desse mundo. Ah, mãe, para de brincadeira. Ah, brincadeira? De manhã eu estava aqui orando e naquele pasto ali passou uma multidão de anjos louvando a Deus. Para mim é um sinal e eu vou. A tia olhou aquilo ali e tal, foi dormir ela e o meu avô. E de madrugada ela fez assim, meu avô foi virá-la, fazia sempre. Os dois estavam velhinhos, já não estava mais, já tinha ido. Coisa linda. Tem que ser sábio, meu irmão. Tem que pegar o conselho e dar ouvido, pegar a correção e aplicar, porque Deus tem prazer na morte dos seus santos. É a palavra dele para a gente. Não desperdice, há tempo. Nessa santa ceia agora, vem com fome e sede. Jesus disse, eu desejei muito comer convosco essa Páscoa. Oh, meu Deus, me prepara e venha domingo. São 7 cultos, 7, 9, 11, 12, 14, 16, não é 16 e 30, depois 18 e 20 horas. 7 cultos de bênção, começa 20 minutos antes todos eles. Mas vem com aquela certeza, eu vou ter uma comunhão com meu Deus. É uma época de tanta notícia esquisita, louca que está tendo, é uma época de buscar Deus. No meio desse caos, Deus está dirigindo o seu povo. E Deus está salvando como nunca. É uma época de evangelizar, de convidar os familiares. Porque o que tem de gente encontrando Jesus nunca teve paralelo na história. Glória a Deus por isso. Eu coloquei um anúncio nos meus Facebooks para poder abrir os olhos de mais pessoas no mundo todo, em 19 línguas. Em 10 dias eu tive mais de 20 milhões de pessoas assistindo, que não tinham contato. Gente como na língua face do Irã. No Irã não tem condição de entrar, é tudo fechado. Mas a face também é falada no Afeganistão por 9 milhões de pessoas, um pouco na Arábia Saudita e um pouco no Iraque. E desse pessoal eu recebi mais de 7 mil pessoas que estão me seguindo, curtindo. É como se dissesse, ensine mais. Onde já se viu isso, pessoal? Desde pequeno, doutrinado em outra filosofia religiosa, e nós não somos filosofia religiosa, nós temos a palavra de Deus, e agora buscando Jesus. Cada milagre que testemunho, só Jesus podia fazer isso. Deixa eu fazer uma oração com você. Curve a cabeça e feche os olhos. Pai, a vontade de Deus é que essa reunião não terminasse, porque está tão gostoso. Mas Pai, eu oro agora para que termine o sofrimento da vida dessa pessoa. Pai, para o que ela veio buscar, ela receba agora. E saia daqui hoje cabeça erguida, dizendo, Deus esteve nesse culto e Deus está comigo. Esteja com essa pessoa, Pai. Abençoa, Pai, cura, liberta. Em nome de Jesus, eu proíbo a obra do demônio nessa vida. E digo, saia, vá embora. Em nome de Jesus. Obrigado, Senhor. E amém. Depois nós vamos fazer oração no final para vocês. Vamos agora à novela da vida real, por favor. A gente não era cristão, moramos alguns meses. Aí depois eu fiquei grávida e a gente foi morar junto. A gente morou de aluguel um bom tempo, né? Ele trabalhava no Banco Econômico. Eu não trabalhava, a gente comprou uma casa pequena. Era bem assim, ruim, ia ter que gastar muito dinheiro para reformar. Aí a gente viu um sobrado, estava vendendo, vamos vender aqui. E a gente pega o dinheiro e dá entrada lá e compra lá.
Aí compramos e fomos para esse sobrado. Liguei a televisão um dia. Disse que tinha isso na televisão, o programa do Show da Fé. Ele começou a falar e fiquei olhando para ele assim. Eu pensei, agora eu estou ficando doida, né? Eu pensei assim, como homem, pela televisão, não me conhece, não sabe da minha vida, e está falando tudo como se soubesse. Isso tocou muito no coração dela. Tinha muita angústia da família que eu tinha vindo, né? Meu pai bebia, brigava, às vezes queria matar minha mãe, morreu de tanto bebê. Então eu cresci com aquilo. Maria Aparecida decide conhecer a Igreja da Graça. Foi na Igreja da Graça, na Silveira Martins. A primeira vez que eu entrei na igreja foi lá. A palavra me alimentava, na verdade. A palavra me dava força. Conversão mesmo, de querer Deus na vida dela. Eu comecei com a minha mãe quando ela se converteu, eu tinha uns 3 anos. Aí eu já comecei a orar pelo meu marido e pela aquela situação nossa que estava errada, que não era casado. Meu pai se converteu na Igreja Batista. Eu já queria ajudar, queria a dízimo, oferta, e eu não tinha, porque eu não trabalhava. Eu comecei a trabalhar por dia, comecei a vender as coisas, eu vendi palmito, salgado, roupa, e eu pagava o associado, porque eu pensava assim, as mesmas pessoas que ajudaram para que eu pude ter a oportunidade de ouvir a televisão, ouvir a palavra, é isso que eu quero fazer. Neste tempo, ainda de lutas, eles não conseguem pagar as parcelas da casa própria. Aí a gente saiu desse sobrado, a gente perdeu, porque não tinha condição de pagar. A gente aprendeu na palavra de Deus que a gente tinha que oficializar e tudo, né? Mas Deus abençoou o nosso casamento. E aí a gente casou e veio para a Igreja Graça para ser membro mesmo. Depois eu cheguei para ele e falei para ele, ó, Deus me deu a direção de fazer o patrocínio, eu fiz. Agora você vai pagar. Aí eu falei, tudo bem, vamos. Estava morando de aluguel e não vamos comprar uma casa, vamos comprar um terreno. Eu estava lendo a Bíblia e Deus me mostrou um versículo que onde eu colocasse a planta do meu pé, ali seria meu. Então eu peguei esse versículo como base para mim alcançar a minha bênção. Aí que surgiu essa oportunidade do terreno. Aí ele falou, vamos fazer uns cômodos para a gente entrar. Quarto, a cozinha e o banheiro. Eu falei, não, tem que fazer uma sala. Aí eu ajudava meus pais a pagarem todo mês a parcela, né, dos materiais de construção. E eu gostava bastante, porque eu via que estava crescendo, os muros levantando. Nossa, vai ter nossa casa agora. E a gente resolveu fazer mais um quarto, né? Aí ele fez uma salinha para o escritório para ele. Humanamente falando, era impossível. Eu entendo que Deus fez coisas que eu jamais imaginaria no meu casamento, né? Me deu paz, a salvação e a casa também, né? Deus me deu a oportunidade de abrir uma empresa, prestação de serviço, né? Ele trabalha em contabilidade. Aí eu patrocinei também a empresa. É eu, ela e a empresa. Não desistiram, né? Enquanto Deus estava trabalhando, eles confiaram em Deus, né? Eu venci, tanto na vida material como na espiritual. É um Deus poderoso, é um Deus verdadeiro, é o Deus do impossível. E Deus foi só cumprindo o propósito dele, as promessas que ele tinha na nossa vida, né? Na vida dos meus pais. E eu só tenho a agradecer a Deus. Estão começando. Caminho é bom, mas tem que buscar, tem que desejar. Olha, você tem que abrir o coração para Deus. Tem que falar a verdade para você. Não fique esperando que nós façamos tudo, não. Ah, eles vão orar bastante, vão chegar com a mão tão tremenda aqui, está amarrado. Pacto não é com a gente, não. Que eles vão estender a mão, você jogar foguinho na gente. Você, para com essa brincadeira. Você tem que ter o entendimento para você orar, você ter um relacionamento direto com Deus, Ele com você, e você ser uma bênção para si e para tantas pessoas quanto necessitarem. E é isso que Deus quer fazer, meu irmão. Se Deus tem lhe tocado para você ser um patrocinador, a obra está precisando desse apoio. Tome a sua decisão. Nós estamos aí em tantas nações e não podemos parar. É, como eu disse, o Davi está lá do outro lado do mundo pregando a palavra e Deus operando lá na Indonésia. E outros estão em tanta parte. A menina de 16 aninhos... jovem está lá pregando para uma multidão de pessoas, sendo usado por Deus. Que exemplo, né? Quando outras estão aí entrando para o caminho errado, outras estão entrando para o caminho certo. E é desse povo que o mundo precisa, gente que realmente vai fazer a diferença e vai trazer Deus para as pessoas. Se Deus tem lhe chamado para poder ser um patrocinador, eu vou pedir aos irmãos para passar aí agora a inscrição, aqui 99% já é patrocinador, mas sempre Deus está chamando mais alguém. Você preencha aqui os seus dados, destaque e devolva.
Eu preciso, porque no último dia do mês eu passo as 24 horas em jejum, sem comer e sem beber, falando com Deus em seu favor. E o que ficar na sua mão, seu banco e depositar lá no Bradesco. Missionário, eu quero ser um patrocinador, então pegue aqui agora e preencha. Você que está em casa e sente também a chamada, use o telefone e ligue para nós. Nosso telefone no Rio é o 0 prestadora 21 2141 3510 2141 3510. Em São Paulo é 0 prestadora 11 3181 9022 3181 9022. Você também pode se inscrever usando o WhatsApp, é só deixar um recado lá, você vai ligar para o 219-6858-1951 219-6858-1951. Isso aí é o bastante em nome do Senhor Jesus. Agora, se você é patrocinador, esse dia nós estamos exatamente no período difícil. O junho terminou mal. Foi uma greve na sexta-feira, tinha que pagar a televisão, meu Deus, que luta. E tem gente que gosta, é brasileiro, né? Gosta sempre na última hora. E às vezes não dá para ir, a gente perde a coisa aí. Eu tenho um amigo que sempre pegava avião na última hora e começou a perder avião. Aí ele agora está chegando cedo no aeroporto. Não, agora não dá mais não. Pagar multa, perder compromisso lá fora, não dá. Falei, tá bom. Eu tenho um outro, você não conhece, você não sabe como é que as pessoas são. Ele fica sentado lá até chamar o nome dele. Sabe, eu estou pagando tanto, eu não vou ser mais um, não. Eu tenho que chamar. Senhor José Ferreira! Aí eu vou lá, pois não? Vamos fechar a porta, não, está aqui. Aí ele entra. É cada caso que você acontece. Eu fico sentado esperando, missionário. Eu sou importante, tem que chamar meu nome para embarcar. E o dia que não chama? Aí perde o voo. Às vezes está até precisando de uns lugares lá, então vai outro no seu lugar. Então, se Deus tem chamado, vem agora. Você que não pôde ir ao banco, vai e deposite no banco Bradesco. Eu não tenho o boleto, eu perdi. Eu vou lhe dar a conta agora e a nossa agência. A nossa agência tem um número de 3378-2. 3378-2. E a nossa conta 29315-612. 29315-612. Vamos agora à primeira pergunta, por favor. Missionário, meu filho, ele ouve hino, ele escuta pregação e vai na igreja de vez em quando, mas não se firma. O que eu devo fazer? Você sabe que uma vez um cidadão chegou para Jesus e falou uma coisa, Jesus disse assim, você não está longe do reino dos céus, não. Ele está chegando, mas é preciso pedir sabedoria a Deus, porque cada pessoa é como se fosse um mundo diferente, reage diferente, mesmo sendo filho da gente. Às vezes nasce um filho lá que não gosta da comida que nós comemos, fala diferente, então tem que ter sabedoria. Deus, como é que eu vou fazer esse meu filho encontrar Jesus? Essa deve ser a nossa preocupação, porque entenda uma coisa, você pode amar muito o seu filho, mas se ele não se converter e vier a morrer sem se converter, ele não será salvo. Você pode se matar de orar que não tem jeito. É preciso a gente fazer o possível, intercessão, até consagração em favor da salvação da família, que vai ser muito triste. No dia do juízo, no abrir e fechar de olhos. Esse é o tempo, abrir e fechar de olhos. A humanidade vai ser dividida em dois grupos, um à direita de Jesus, outro à esquerda. Não vai ter tempo. E o da direita, nós já sabemos, ele vai dizer, vinde bendito meu Pai, entrai e possui o reino que vos está preparado desde a fundação do mundo. E o da esquerda, ide maldito por fogo eterno. Jesus, está errado, meu filho, não tem erro não. Deus sabe fazer a coisa. Isso é muito importante, pessoal. O cristão que está em pecado, misericórdia. Não somente o diabo pode entrar na vida dele e colocar uma moléstia incurável, como ele pode morrer para o inferno. Então é preciso... Qual o melhor, estar com Jesus? Qual o melhor momento para se converter? O segundo seguinte após ter feito a coisa errada, pedir perdão. Deus, me perdoe, errei. Estou errado. Tem misericórdia de mim. Na hora reconheça e peça. E também não fique com a Maria sem vergonha. Perdoado e faz. Perdoado, faz. Não, toma a decisão em nome de Jesus. Amém? Vamos agora à segunda pergunta. Missionário, quando a bênção está demorando muito, o que eu devo fazer?
É perseverar. A Bíblia diz, aquele que perseverar até o fim será salvo. E perguntar a Jesus, está faltando alguma coisa a mais? Aí pela palavra você sente, então obrigado, Senhor, vai acontecer agora. Dona Eliana, a senhora está onde? Eu estou aqui no Shopping do Povo, essa loja abençoada. Parece que está frio aí, Dona Eliana. Está um pouquinho, missionário, mas com tanto produto bom, a gente está se aquecendo aqui com essa palavra boa. Dona Eliana, a senhora tem falado aqui do novo livro do Tozer. Isso, missionário, tenho falado com muita alegria. O título já diz tudo, Vivendo como um Cristão. Esse livro vai nos ensinar o que nós podemos e não devemos fazer como cristão de verdade. Ele fez um estudo de cada versículo da primeira carta de Pedro. Esse homem foi um grande homem de Deus, já está na glória com o Senhor, mas deixou uma herança valiosíssima. E o filme do mês, Dona Eliana? O filme do mês é baseado numa história real, Quando Tudo Parece Perdido. Uma história que a gente assiste e pensa, meu Deus, até que ponto essa mulher chegou para poder se encontrar com Jesus? Parece que em inglês o título é Sabina Khan, é isso? Isso mesmo, Sabina. O filme se passa lá na Bósnia. Ela não conhece a Deus e chega a passar fome, missionário. Está grávida, perde o marido, a casa, perde tudo. Mas Jesus sempre se lembra de nós. Eu conheci esse filme em inglês, Sabina Khan, ele sabe o que é, que houve propaganda sobre o que aconteceu com essa mulher. Vai ser bom para você. Depois do culto você fala com a Dona Eliana, de qualquer lugar você acessa o shopping pelos telefones do Rio, 0 prestadora 21-2141-5100, 2141-5100, São Paulo, 3181-8038, 3181-8038. O site é spovo.com.br e tem também o WhatsApp do shopping, que é o 219-6826-4278. 219-6826-4278. E vamos agora abrir o coração. Missionário, meu sobrinho amava fazer a obra de Deus, mas algumas amizades erradas o influenciaram a sair do caminho. Com o passar do tempo, ele começou a usar drogas e, para alimentar o vício, passou a roubar as pessoas. Mas isso não durou muito, pois ele acabou sendo preso. Foram meses de sofrimento para todos nós, porém, Deus começou a falar ao coração dele dentro da prisão, e isso fez com que ele se arrependesse de tudo. Tempos depois, ele ganhou a liberdade, e graças ao Senhor Jesus, ele permanece firme com Deus. Mas o que tem nos preocupado é que ele não consegue arrumar emprego em lugar algum. Por conta disso, está muito desanimado. Todos os dias ele sai para entregar currículo, mas nenhuma empresa o chama. Eu estou com medo de ele voltar a fazer tudo o que fazia antes. Por isso, missionário, peço a sua ajuda em oração. Eu acho que é por isso que não arranjou emprego ainda, porque ele não está maduro na fé. Deus teve que permitir que ele fosse para a cadeia para dar valor o quanto é bom ser honesto e não fazer coisa errada. E buscar Deus, porque ele estava se perdendo, ia para a cadeia eterna e nunca sairia dela. Aí agora, se fosse fácil, talvez amanhã ele voltasse aos erros também, porque aí teria dinheiro, comprar droga é fácil, não precisa traficar, não precisa roubar mais os outros, e ia se perder. Fale com ele para buscar Deus mais, para vir na Santa Ceia domingo, vá lá, abrir o coração, vamos buscar Deus, porque a hora que ele encontrar Deus, que ele não encontrou na vida, porque eu nunca usei droga, tinha amigos que usavam, saí até fora, não, estou fora dessa, eu sou diferente, eu sou do outro time, do time de Jesus. Então quem é do time de Jesus sai fora. Ele tem que passar a ser da seleção de Jesus. Essa seleção não perde um jogo, nem de 7-1, só ganha pelo menos de 1-0. Essa seleção é vencedora sempre. Vamos agora ao momento Nossa TV, por favor. Se você coloca numa programação secular, né, tal, você tem que ficar controlando, né, a sua criança. E com a programação da Nossa TV, você fica mais tranquilo. Pegar ali os cultos na igreja, os cultos na televisão ao vivo, né? E me envolver ali com o missionário ou com o pastor Jaime nos cultos e receber de Deus, me envolver mesmo, receber de Deus refrigério. Já teve um momento de eu estar assim, triste, chateada com alguma coisa, cansada, né? E pegar ali, unir a fé, sabe? Participar mesmo e receber de Deus aquele
contentamento na alma. Uau! Nossa TV para mim é família. Irmãozinho, deixa eu te falar uma coisa para você. A nossa TV, dependesse de mim, só teria os canais evangélicos. Mas tem pessoa que gosta de esporte, eu também gosto. E notícias, então nós colocamos. Só não colocamos que tem novelas sujas, nem filmes morais e violentos. Quer dizer, os abertos nossos não estão. Porque nós queremos que a pessoa assista os evangélicos, mas tem os melhores canais do mundo. Se você não pode assinar todos, pelo menos o pacote grátis, que é só R$ 45,55 por mês. É uma brincadeira isso, R$1,50 por dia. O que você compra com R$1,50? Faz hoje uma pré-inscrição. Põe seu nome e endereço, telefone, melhor hora de ligar para você. E nós vamos ligar um dia, dois, três, quatro. Se você falar, sim, instala. Se não falar, não instala. Isso aqui para nós é extensão do ministério. E glória a Deus que tem milhares de lares hoje que estão com a palavra de Deus 24 horas por dia. O seu lar também precisa. E em vez de ficar preocupado com o sobrinho, põe a nossa TV, que ele vai pegar um amor pela palavra maior do que tem e vai ser uma benção. Telefone nosso do Rio, 32-65-5000, 32-65-5000. De São Paulo é 3181-7027, 3181-7027. O site é nossatv.tv.br. O WhatsApp, você deixa um recado, quero o nosso TV, eles vão entrar em contato e você pede toda a explicação. O nosso WhatsApp é 219-6666-8078. 219-6666-8078. Vamos ficar de pé para nós orarmos agora? Oh, chegou o momento agora. Curve a cabeça, feche os olhos. Onde você estiver aí, meu amigo, você está na presença de Deus agora. Pai, nós oramos inicialmente para quem está em casa, que o programa acaba agora, e eu peço, Deus, estende a mão poderosa do Senhor e opera essas milhares de pessoas que precisam da tua bênção. Nós amarramos todo o mal, expulsamos e ordenamos, solte essas vidas e vá embora em nome de Jesus Cristo. Agora, Pai, a oração é aqui, é uma intercessão por cada pessoa que se acha aqui presente, que veio buscar, ó Deus, uma palavra e recebeu, que está buscando uma bênção e vai receber. Pai, já vimos inúmeros testemunhos que desafiam, ó Deus, a gente crer mais em Ti. E eu peço, Deus, abençoa, cura, liberta, faz uma obra como nunca foi feita na face da terra. Deus, toca nessa pessoa agora. Deus, muda essa pessoa. E são milhares e milhares. Alguns estão doentes, passando momentos dificílimos. Outras pessoas, ó Pai, não é doença, mas é um problema familiar, um problema financeiro. Esse jovem, ó Deus, que teve um ginásio bem difícil lá na cadeia, agora precisa entrar na escola do Espírito Santo. Pai, abre uma porta para ele poder trabalhar, mas dá a porta, primeiro a porta do temor, ó Deus, para ele te respeitar em todos os momentos. A minha oração está com toda a família, para ele ser uma verdadeira bênção agora. Agora eu oro por você também, pastor Jaime já chegou para orar, e eu digo, todo mal saia, tem de bater em retirada agora. Pai querido, use o pastor Jaime para a tua glória. Em o nome do Senhor Jesus, Pai, eu entro nesta oração, determinando, Deus, a bênção para a vida de todos. Agora você deve orar. Ah, você nasceu de novo, você é do Senhor. Oh, você é do reino de Deus, do reino dos céus, você é da graça, meu irmão. Levante a sua voz para mandar a bênção, não só para a sua família, para a sua vida financeira. Nós estamos no começo do mês, este tem que ser o mês da diferença para
para você, um meio de reconquista, um meio de reconstrução. Vem, Pai, vem, alcance a pessoa com a tua bênção, aquela que enriquece, que não acrescenta dores. Entra na empresa que está deficitária, entra, meu Deus, na loja que precisa de vender, entra na vida da pessoa que espera aquele aumento, aquele crescimento, entra, Pai, na vida daquele parente que está no caminho do erro, ou como filho da senhora que não consegue se firmar, Deus, como tem gente na família também assim, que até gosta da igreja, mas não se firma. Cite o nome de alguém agora e diga: Deus abençoe o fulano, Deus abençoe a fulana. Mas você tem que falar, é voz audível, isso é soltar a sua voz, é Deus abençoe. É o primo, é uma prima que não se firma com Cristo, é um tio, é uma tia, é o pai, é a mãe, é isso, é o seu irmão, a sua irmã, é o seu neto, é a sua neta, é seu genro, a sua nora, que não toma uma posição firme, que vive na bebida, que vive nas drogas, é aquele que está no caminho do erro, é aquele que está preso na prostituição. Mas nós quebramos o poder das trevas agora, nós quebramos o poder do inferno agora, sobre a pessoa, da família, onde ela estiver. Isso é unção agora que vai na vida dela, é a bênção do Senhor que chega mesmo, chega quebrando as barreiras, chega quebrando as cadeias, quebrando as correntes. Isso em nome de Jesus Cristo. Use a autoridade que você tem, você é nascido de novo, você é do Senhor. Isso, fale com autoridade, crendo que o Senhor está contigo, crendo que o Senhor é a sua força, e todos notarão que você anda com Cristo. O inferno tem que saber que você é de Jesus, o inferno tem que saber que você está com Cristo. Ore pela sua saúde, Pai. Eu oro por um homem que está com uma insuficiência renal crônica. Entra nos rins deste homem agora, entra nessa pessoa que tem uma insuficiência hepática, uma insuficiência imunológica, meu Deus, entre nessa pessoa que está com inchaço nas pernas, está com cansaço nas pernas, está com má circulação, essa pessoa que tem febrite, essa pessoa que tem varizes, essa pessoa que tem, meu Deus, uma bactéria na corrente sanguínea, que causa uma alergia nas pernas, uma coceira nas pernas. Vai tocando do alto da cabeça, planta dos pés, toca nessa pessoa que está com a pressão alta, que está com dor de cabeça, toca nessa pessoa que está com um aperto no peito, toque nessa pessoa que está com mal-estar no dia de hoje, e liberta, liberta, liberta aquele que está com depressão, aquele que está com pânico, que está com medo. Eu uno a minha fé com a fé deste homem, com a fé desta mulher, eu levanto a minha voz e eu exijo, eu ordeno: mal, saia, vai embora, solta os rins deste homem agora, solte o fígado desta pessoa, solte a vesícula, solte o pâncreas, solte o aparelho digestivo, o aparelho reprodutor, vai embora com a sua endometriose dessa senhora, solte esse ovário que é ovário policístico, vai saindo em nome de Jesus, a cólica que não está aguentando, a moça se encurva de tanta dor, saia, não toque na gravidez dessa senhora, não toque na criança em nome de Jesus. Nós exigimos, nós ordenamos: o mal, vai embora agora, vai embora essa dor nas pernas, esse cansaço nas pernas, oh, vai embora essa febrite, vai embora essa má circulação, essa bactéria que está na corrente sanguínea, saia em nome de Jesus, que está causando alergia, que está causando a infecção, a inflamação, oh, saia todo mal que está dando pus nessa perna, ou sangrando essa perna, sai, vai embora mal, toda opressão maligna nesta vida, na pessoa da família, na vida financeira, onde estiver o mal, fora, saia em o nome de Jesus. Levante suas mãos, agora eu quero você naquela liberdade dos filhos de Deus. Uma unção de poder vai te envolver, ou um renovo vai acontecer na sua vida agora. A alegria do Senhor é a nossa força. Oh, Pai, ajuda-nos a viver a verdade, ajuda-nos a estar em comunhão contigo todos os dias da nossa vida. E para isso, Deus, eu peço a bênção do Espírito Santo agora. Envolva, Pai, ajuda-nos a orar. Aleluia. Oxalamamalamamassuri. Decanta la mamaramassuria. Ah, maravilhoso Deus. Oh, derrama da tua unção. Dá alegria para esse coração que anda triste. Dá alegria para esse coração que anda abatido, essa pessoa que anda deprimida, essa pessoa que tem perdido a autoestima, essa pessoa que tem perdido até a alegria de viver. Ou assopra o vento do teu Espírito.
glórias e glórias. Oh, aleluia, maravilhoso, poderoso, majestoso Senhor. Dá glória a Deus, meu irmão. Dá glória a Deus, meu irmão. Diga aleluia. Mas tem que falar, isso vai fazer bem para você. O Espírito de Deus habita no meio dos louvores. Jesus batiza com o Espírito Santo quem não é batizado. Este tem que ser o mês da diferença. Aleluia. Meu Deus, meu Pai, a igreja está te louvando. A igreja está cantando. A igreja está festiva. É o som da alegria, é o som do salmo. É o som festivo, meu irmão. Levante suas mãos, dê glória a Deus também. Levante suas mãos, diga aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Jossala madoromala mamaturice cantala. Assopra, Senhor, o vento do teu amor. Assopra o vento do teu poder. Alelala maturi. Meu Deus, meu amado Deus. Oh, aleluia. Canta, canta, igreja. Eu cantar a maçúria. Aleluia, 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 aleluia. Eu canta, suria, lama, turi, canta, solo. Dele madala, mama, turia, lama, maturi, canto, solo, madala, mama. É a presença, aleluia. Mais, mais, mais. Você pode. Dá glória a Deus, meu irmão. Diga aleluia. Aleluia, aleluia. Checando salamandoro malamama matanderi alamamaturi. Mas cadê os obreiros? Homens, mulheres, jovens, moças, cantando, louvando. Isso, mais forte. Você pode fazer isso. Você pode, uma alegria já tomou conta do seu coração. Andaladalamamaramaduri. Oh, renovo, renovo, renovo. É um renovo para a sua alma. É alegria, refrigério, glória, a santidade, o óleo da santidade. Diga para ele, eu quero esse óleo, Senhor. Diga para ele, eu quero o óleo da santidade na minha cabeça. Eu quero santidade no meu olhar, santidade no meu pensar, santidade no meu falar, santidade no meu agir, porque sem santidade ninguém verá o Senhor. Ele é santo, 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 santo. Olha a presença de Deus. Jesus Cristo te dá saúde, meu irmão. Receba saúde no seu corpo. Receba a força de Deus na sua vida. Receba, você precisa desse momento de comunhão. Você precisa deste momento de intimidade com Deus. Santo, santo, santo é o Senhor, santo é o Senhor, Deus poderoso. Santo, santo, santo é o Senhor, santo é o Senhor, Deus poderoso. Que era, que é e que há de vir. Santo, santo, santo é o Senhor. Ele é justo, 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 justo é o Senhor. Justo é o Senhor, Deus poderoso.